Eu vou te provar em 30 segundos que a matemática te salva. Se liga só: você não consegue colocar ali as tábuas, mas se você conectar as pontas dela, você consegue fazer um corte. Com esse corte, é possível você encaixar e medir o diâmetro daquele cano. Mediu o diâmetro dos dois lados, conectou esses dois pontos, você consegue criar com o compasso a medida exata do cano. Cortou a madeira e agora se encaixa perfeitamente. É lindo, né?